Tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo no canal, né? Para quem não me conhece, eu me chamo Crislan e estou aí trazendo um pouco de conteúdo para vocês, né? E neste dia de hoje, nesse final de tarde, tá vendo um córrego aí logo atrás de mim, pessoal? Fazer essa pergunta a vocês: o que é que vocês acham? Vocês acham que aí tem peixe nesse córrego? Vamos ver aí agora aí, viu? Vamos ver se tem peixe ou não nele hoje e agora. Venha comigo aí pro vídeo. Aí, pessoal, o córrego é esse aí. Córrego estreito. Mas vamos ver se tem peixe ou não nele. Vamos armar aqui uma redezinha pequena. E amanhã de manhã vamos tirar aqui pra gente ver se tem peixe ou não tem nesse córrego aí tomado pelo mato. Espero que vocês já se inscrevam no canal, dá um joinha aí, ativa o sininho para estar recebendo a notificação de novos vídeos. Então é isso aí, pessoal. Vou estar armando a rede aqui, tô sozinho. Mostrar você depois dela armada aí nesse córrego e vamos ver o resultado da quantidade de peixe que pegamos e que espécie de peixe. Vamos para o... Aí, pessoal, a rede está armada. Ó, como é rasa aí, vocês estão vendo aí. As partes mais fundas ali para frente. Mas aí, a rede está aí. Ela vai até essa bola de mato que vocês estão vendo aqui, ó. A bola de mato aí. E vamos ver aí o que pegamos aí, beleza? Deixar ela aí um tempo, passar a noite aí. Amanhã, pela manhã, vamos aqui, beleza? Aí amanhã de manhã a gente vai estar vendo aí o que é que deu essa armada de rede. Desde já, pessoal, se inscrevam no canal e me ajude aí, tá chegando os 1000 inscritos. Até amanhã para vermos aí o que pegamos. E aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Bom dia, né? Primeiramente, estamos aqui para ver o que é que deu a rede, os peixes que pegamos. Vou tentar estar espendurando o celular para filmar em algum local ali para trazer uma filmagem melhor para vocês. E acompanhe comigo aí o que pegamos nessa pescaria. A rede tá aí, como vocês estão vendo, que é o começo dela. Deixa eu ver o começo dela. Então vamos ver o que pegamos aí agora. Pessoal, vou começar puxando aqui para ver o que pegamos, beleza? Bem assim fácil não, eu vou ter que ir lá, soltar e vou recolher. Fui lá, pessoal, puxei um pouco pra ver se melhora. Quero
só não tem jeito não, tem que ir lá. Só para lembrar, pessoal, a parte de lá é mais funda que aqui onde eu estou. Eu tô aqui no mais alto para ficar melhor de vir pro chão. Desse carbono aí. Pra ir aqui é bom, até agora não. Só carbono. Que tive uma traíra, pelo menos um até agora, mas até bom. Dois carvões aí, três. Vamos ver, pessoal, que tem mais aí para fazer. Peguei para pegar uns peixinhos. Vamos tirar eles agora da rede para vocês verem melhor aí. Pegando. Ai! Pegamos mais carbose que traíra. Mas ainda pegamos. Ainda pegamos traíra. E eu não vou mostrar tudo. Porque como é que eu estou sozinho. E eu filmar sozinho é meio complicado. Olha a traíra aí. Média do tamanho dessa traíra foi essa aí. Nossa aí. Tá aí o celular aí. Ele tá em um pedaço de alho. Eu vou no final do vídeo, vou mostrar pra vocês. Aqui para conseguir fazer esse vídeo para vocês. Já, pessoal, queria agradecer aí a todos vocês que já são mais de 500 inscritos no canal. Queria agradecer primeiramente a Deus, segundo a você, que não fosse vocês, a gente não tinha chegado a essa marca aí, né? Eu sei que muitos virão aí. Através de vocês estarão conhecendo o nosso canal. Eu peço que vocês compartilhem o vídeo. Tem muita gente que gosta desse conteúdo. E aí vocês vão estar me ajudando a chegar um inscrito aí. Se Deus quiser, daqui para o mês de março, fevereiro, nós estamos fechando meu inscrito. Aí eu vou dar um pause aí, finalizar ali, ajeitar a rede e vou estar mostrando para vocês onde é que eu estou espendurando o celular para gravar. E ia mostrando também a quantidade de peixe que pegamos.
Isso aí, pessoal, vou estar te mostrando agora aqui os peixes que pegamos, né? Um pouquinho mais para mostrar a vocês. Como é que eu te digo a vocês? Eu vou estar mostrando a vocês. Peço vocês aí que se inscrevam no canal aí. Finalizando o vídeo por aqui. E já ensaquei a rede. Já tá bem ensacada. E aí vou estar mostrando a vocês, finalizando o vídeo. Se inscreva no canal mais uma vez, ativa aquele sininho, dá uma força aí para nós estar chegando aos mil inscritos. Um abraço a todos aí, fique aí com a pescaria do dia. Aí pessoal, igual essa é isso. Traíra aí, carbojo. Mais carbojo que traíra, na verdade, né? Mas é isso aí, o vídeo de hoje é esse. Se inscrevam no canal. Um abraço a todos aí. Mais uma vez, obrigado a todos vocês. E até o próximo vídeo aí, pessoal.